Estamos de volta com o Papo Confusão e agora o grupo Tradição, uma das principais trupes aí de samba das Minas Gerais. É isso aí, galera, eles estão aqui no Papo Confusão lançando seu primeiro CD depois de 25 anos, cara. Isso aí, meu irmão, muita luta. Que história que é essa? É, rapaz, a história começou lá em meados de 1993. Mas antes de você contar essa história toda, eu queria que você apresentasse essa banda toda aí. Ah, pode deixar que é comigo mesmo. Valmir, meu irmão, um dos fundadores da banda, né? Que é balde vocal. Rodrigo Jardim do cavaco. Cristiano Santos do violão. Júlio, meu parceiro da percussão. Meu parceiro Alex Arcanjo do surdo. Meu sobrinho Bruno do tantã. Meu parceiro Gerson, cara de bolacha no pandeiro. Não, legal demais. Na verdade é o seguinte, a gente é ali da região noroeste, né, aqui de Belo Horizonte, mais precisamente de bairro Jardim Montanhês. A rapaziada reunia para bater aquelas peladas lá, né, na região ali do bairro. E a coisa foi ficando mais séria, o pessoal foi sendo convidado, né, pra peladinha, né? Peladinha com a cerveja gelada, aquela coisa toda. E o pessoal foi, a coisa foi ficando mais séria, o pessoal foi sendo convidado para tocar em vários locais. Foi onde que aconteceu de pintar aí o grupo Tradição. Cara, tem tudo a ver, né? Futebol, a galera gosta de um samba, gosta de fazer uma farrinha ali e tal, né, cara? A minha curiosidade é o seguinte, por que demorou 25 anos para vocês montarem o primeiro CD? Olha, é uma questão que é a dificuldade de todos os grupos aqui de Belo Horizonte mesmo. É uma questão de recurso. A gente não tinha recurso mesmo, né, para custear aí o lançamento do CD, a gravação do CD em si. E essa gravação agora aí do primeiro CD, intitulado Tradicionalmente, é pela Lei de Incentivo à Cultura. Que legal! Que ajudou muita gente e, né, fez a gente realizar esse sonho aí. Não, bacana demais. Igor, você quer falar alguma coisa aí, meu camarada? Pois é, ô Valtinho, diz que Sim. o grupo teve várias formações, é isso mesmo? Várias formações, desde 1993, muita gente pintou e saiu e a gente tá aí quebrando pedra até hoje. Ô Valtinho, eu queria saber de você aí, cara, se a galera firmou mesmo ou vocês estão com medo aí da nova lei trabalhista, cara? Não, essa galera aqui, a gente vai até o fim mesmo, né? Tocando o barco aí, que a gente vai vencer com essa formação, a gente tem fé em Deus. São quantas músicas que tem na faixa de CD? São 12 músicas, né? Em sua maioria aí de compositores mineiros. São 11 músicas de compositores mineiros, tem composições minhas aí também. Ah, legal. E tem uma composição de um compositor carioca, o Moacir Luz, da roda de samba lá do Samba Trabalhador, lá do Rio de Janeiro. Pô, legal demais, cara. Onde é que foi gravado esse CD? Que eu tô sabendo que foi gravado há pouco tempo agora, foi em junho, né? Esse CD, na verdade, foi gravado no ano passado no estúdio Galvani, fica no São Lucas, e foi lançado no último dia 28 de junho no Teatro Francisco Nunes. Poxa, que legal, hein? Foi uma festa Tô maravilhosa. sabendo que lotou. Graças a Deus. Você sempre arrastando multidões, né, meu amigo? Tamo aí, cara. O pessoal gosta muito do nosso trabalho. A gente tem que agradecer Pois é, muito a vamos Deus. ouvir uma música de vocês então, pra gente Vambora. ver o trabalho? À disposição. Vamos lá. Música de Pirulito da Vila, Cabral e Fabinho do Terreiro. Ele é folgado, tá lá em casa, é sobrinho da mulher. Acorda tarde reclamando do café, tatuado da cabeça até o pé. Olha o danado não quer, come de touca, uma vez coberta, liga o ar-condicionado. Não toma leite, toma chocolatado, ainda pede emprestado, bora ganhar. Fica a comprar, anda por cima no meio privado. Só fica em casa no sofá deitado, esperando a hora do almoço. Curta o canal da TV, toma banho quase toda hora. Abre a geladeira e deita e rola. Vou dar um jeito nesse moço, agora vai ser assim. Tem que ralar, acordar bem cedo pra ir trabalhar. Tem que limpar a porta, capinar a roça. Matar as galinhas antes do almoço. Quando lembrar de mim, ele já vai mandar fazer a garapa pra depois jantar. Tu vai ter que mudar. Vou dar um jeito nesse moço. Esse é o meu drama, é meu murmurinho. Nem dói meu sangue na veia. E o safado fala que é meu sobrinho. Esse é o meu drama,
muito bom, cara. Pô, legal demais, cara. Muito bacana. Vocês demoraram muito tempo pra fazer esse CD e tal, mas na verdade vocês já cantam vários repertórios, né? Com certeza, repertórios da década de 80 pra trás, Cartola, Candeia, Dona Ivone Lara, aí passando da década de 80 pra cá, Fundo de Quintal, Juvelina, Zeca Pagodinho, e até chegar no nosso trabalho agora. Pô, legal demais. Teve participação desse... Teve participações aí na gravação de músicas aqui mesmo de Belo Horizonte. Foi uma produção musical de um cara que é muito requisitado aqui em Belo Horizonte, que é o Thiago Delegado. O Thiago Delegado, que é um violonista, né, renomado, produtor. Ele é o produtor musical desse disco aí. Aí teve várias participações no nosso disco, Fernando Bento, Gisele Couto, Sinara Ribeiro, Ramon Braga, Aloysio Horta, muita gente boa. Leonardo Brasileiro que fez inclusive trombone nessa música aí. Muita gente boa, graças a Deus. Um fato curioso aqui que vocês montaram um grupo do coletivo Balaio de Bambas, né? Isso, que vocês pegaram os músicos de cada banda e montaram esse coletivo. Exatamente. Como é que foi isso? Olha, na verdade é o seguinte, há mais ou menos um ano atrás, estava muito escasso aqui em Belo Horizonte de casas para tocar. Então a gente teve essa iniciativa, cada um de um grupo, Magnatas do Samba, o próprio Joãozinho, tá aqui, eu quero mandar até um abraço também. Não manda pro João não, pro João não. Vai parceiro, tá na praia agora, que é safado. Joãozito não, viu Joãozito? Você não. Pessoal do Camafeu, pessoal do Oi de Gato, muita gente boa aí que veio com a gente nessa caminhada. A gente fez isso aí para realmente angariar novos lugares pra gente tocar, que não estava tendo lugares, o sertanejo chegou muito forte aí, então assim, abriu novas portas, foi meio que uma revolução mesmo no samba aqui, para que a gente tivesse novos lugares para tocar. Você acha que o sertanejo está dominando mais do que o samba, que é uma coisa que é... Olha, o samba nunca morreu, mas a verdade é que ele está tendo pouco espaço nas rádios aí para tocar, né? A questão toda é essa, isso é uma coisa que a gente tem visto aí. É uma curiosidade, cara, porque assim, nós tivemos até pouco tempo atrás aí, até o Pagode do Rei, que veio aqui e tal, os meninos estão tocando aí há 15 anos. Exatamente, também tem um trabalho muito bonito, digo por sinal. E o curioso é que vocês estão há 25 anos, vocês são guerreiros, cara. Exatamente, e trabalhar na noite aqui de Belo Horizonte, cara, não é fácil, sabe? Não é fácil, igual eu estava falando aqui, questão do Balaio de Bambas, as casas são escassas mesmo para tocar, mas pra gente que ama o sangue, carrega o sangue na veia mesmo, é gratificante. Pô, legal demais. Então uma pergunta aí do Igor aí pra você, Valtinho. Bora, parceiro. Pra mim, que história é essa aí que você coleciona sapato italiano, cara? Sapato italiano, Valtinho? Que história? Eu quero saber que história é essa, deixa eu ver. A rapaziada tá reparando no meu sapato. Mas aí eu costumo falar, é bom gosto e pra cada ocasião você vai com a roupa e o sapato. Hoje é uma ocasião especial aqui pra gente. Você tem que vir com a vestimenta de acordo com a ocasião. Mas aqui, Valmir, me conta uma coisa, cara. Você que é um dos fundadores da banda, como foi fundar essa banda? Como foi ter a origem, essa energia que ela tá tendo hoje? Por exemplo, a banda de 25 anos atrás é a banda de hoje. As formações são diferentes, o ideal é o mesmo, que é sempre de elevar sempre o nome do samba, né, pra gente poder ter mais espaço, mais visibilidade. Agora, a energia hoje do grupo é uma energia muito positiva, porque apesar da gente ter tido esse apoio da lei de incentivo, é um grupo que vem lutando mais ou menos aí por volta de 4 anos com a mesma formação e com uma energia muito boa. Tem 4 pessoas da família, eu, meu irmão, meu filho e meu genro, está aqui do lado. Então isso só já fortalece bastante a energia, a troca de ideias e tal. Então a gente está sempre junto, sempre trocando ideias para poder fortalecer realmente isso aí. Cara, é muito interessante. É um casamento, hein, meu amigo? 25 anos. É mais do que um casamento. É mais do que casamento. Porque o casamento é só 7 anos. E são 8 homens, né? Então, cada um com ideia, cada um com compromissos diferentes. Todos nós trabalhamos em situações diferentes. Então, para reunir, para ensaiar, tem que ter. Hoje, meu filho está fazendo isso, minha mulher aquilo. Então, é muito complicado. Mas, com a força de lá de cima, a gente consegue, né, em nome
em nome do samba, defender essa bandeira. Não, legal demais, pessoal. Então aqui, nosso tempo realmente já tá acabando. Eu queria finalizar essa matéria com vocês tocando uma música, beleza? Claro. Vamos lá. Angulo Sereno, Pirulito da Vida e Ricardo Marrom, bora. Lá, na palma da mão e voltinho. Bora. Serena, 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 Angutinha. Serena, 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 Angutinha tem um bom paladar. Serena, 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 Angutinha. Serena, serena. Sereno, eu não, mas eu já ouvi falar. O João comeu e disse que não tem veneno. Então, vamos experimentar. Já comeu? Você já comeu? Angu curtido no sereno. Eu não, mas eu já ouvi falar. O João comeu e disse que não tem veneno. Então, vamos experimentar. O Angutinha fica pronto, aquele alvoroço. Bota longe o caroço e demora a cozinhar. Tá passando o tempo, dá um desespero. Fala pelo fio, cheio de tempero. Maneiro, todo mundo querendo provar. Você já comeu angu curtido no sereno? Eu não, mas eu já ouvi falar. O João comeu e disse que não tem veneno. Então, vamos experimentar.